Cheguei, gente! Cara, cheguei com a maior cara de pau depois de tanto tempo sem gravar um vídeo decente. Não que os outros não eram decentes. Mas um vídeo bonitinho de receita gravado aqui pra vocês, editadinho. E tava morrendo de saudade de gravar esse tipo de vídeo de receita, que é um dos vídeos que eu mais amo trazer aqui pro canal. Minha filha, não sei se você tá sabendo, mas agora a era Leofit veio, ó. Voltei pra academia, tô firminho, já vou entrar no segundo mês, cara. Então se você quiser acompanhar aí um pouco dessa minha nova vida, se inscreve se você ainda não é inscrito, se você gosta, ou inscrita, se você gosta desse tipo de vídeo, de comidinha. Não necessariamente só comida fit vai ter aqui, tá? Tudo quanto é tipo de comida, vlog. Então se inscreve, deixa o like aqui embaixo. E eu vim mostrar pra vocês como que eu tô preparando batata doce, cara. Porque depois que tu começa a malhar, uma coisa que você vai comer batata doce, você quer crescer. Gente, primeiramente ignorem se parecer que minha pia tá caindo assim, ó, que ela tá mesmo. É porque os antigos inquilinos não cuidaram da casa, principalmente do gabinete, como a gente esperava. Então eu fui puxar o gabinete e o gabinete caiu. Como eu vou usar a batata doce com casca, eu gosto de lavar. Então eu lavo com bucha, sabão. Aí, depois de bem lavadinha, o que eu vou fazer? Eu vou cortar essas extremidades dela aqui, ó. Então, eu vou cortar essa cabeça aqui. E vou cortar. Olha a nossa. A bundinha. Tá? Aí, o que eu vou fazer? Eu não gosto de cortar em rodelas muito grossas, não demora muito pra assar, mas também não gosto. Opa, tomar cuidado pra pia não terminar de cair. Muito finas, senão ela fica desmanchando, né? Então, toma assim, ó. Na verdade, eu gosto de fazer na mão. Eu acho mais rápido. E eu consigo ter o controle da espessura. Mas tem aqueles raladores também, né? Que você faz tic, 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 e rala. Se tiver alguma parte muito feia dela, eu tiro. Mas essa daqui tá bonitinha. Paguei R$ 1, cara, num pacote. Nesse pacote aqui, ó. Eu não gosto de comprar alimento, mas ainda sobrou. Ainda tem bastante aqui, ó. E tô utilizando aquelas. Já ficou uma, ó. Que rendeu um tapuar todo. Então eu não vou fazer tudo. Aí, ó, vou transferir para um outro recipiente. E aí, cara, agora é a hora de você seguir seu coração. Você vai colocar os temperos que você gosta. Eu vou colocar orégano. Eu gosto de dar uma espremidinha no orégano assim, ó, para ele soltar o cheirinho e o sabor. Aí eu vou colocar sale. Opa, foi muito não. Aí, cara, eu não tenho azeite. Aí eu não tenho azeite, vou colocar óleo. Eu tenho um temperinho aqui que eu não sei que tempero é esse. Eu tô achando que é tempero pra feijão. Vou tacar, tô até salivando já. Gente, façam. Pode colocar. Páprica doce, páprica defumada. Aí eu vou mexer assim, ó. É interessante também você deixar um pouquinho aqui nessa marinada para pegar o gostinho. E aí pode ir na air fryer. Ou no forno, né? Ou no forninho. Eu vou usar o forninho
dar uma experimentada assim, ó. Essa mão de sal tá ótimo. Aí, cara, não tem segredo, só colocar no forninho, colocar no forninho, vou colocar aqui, não vou nem mostrar minha minha bandeja para não ser julgado, que ela tá, não, ela tá suja. Eu lavei, mas ela tá quando fica um pouquinho de gordura. Entendeu? Arruma assim, ó. Se não for no forninho, for no fornão, põe na forma normal, leva no fornão. Não precisa colocar mais azeite nem óleo. Meio assim bonitinho. Gente, vocês acreditam que eu tinha esquecido de aumentar a temperatura? Eu coloquei no máximo 30 segundos. Já se passaram 20. Vamos ver como é que tá. Ai. Calma. Muita calma. Ai, meu pai. Não consegui fazer. Por que não quer ficar? Ficou. Ó, 10 segundos, 10 segundos, 10 minutos, ainda não tá bom. Deu uma desidratadinha um pouco, mas não tá bom. Nossa, gente, eu tô salivando real oficial. Quase torrou um aqui. Tem um pretinho, eu gosto. Quanto mais tu deixar, mais vai ficar crocante. Eu vou deixar assim, tô nem gostando, né? Cara, perdi o costume de gravar, não lembro mais como que grava. Ai, gente, façam, só façam. Aí fica assim, ó, dependendo do tempo que você deixar, macio por dentro, crocante por fora. Vou provar, bora. Até o pretinho. Menina, é isso, somente façam. Ó, aquela maior tá bem molinha por dentro. Ficou 30 minutos. Coloquei na temperatura máxima. Ai, capô. Ai. Ó. Cara, apaguei minha língua porque eu falava, ai, eu não gosto de batata doce. Aí depois que tu entra na academia, aí, tô obrigado a comer, se você quer crescer. A gente tem que achar meios, né? De ingerir. Meu bem, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa receitinha fácil. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o like, de se inscrever no canal. Tem um botão aqui embaixo, escrito inscrever-se. Tem um botão bonitinho aqui embaixo, escrito inscrever-se. Clica aqui e se inscreve pra gente chegar aos 100 mil inscritos. Falta pouco, cara. Se inscreve, compartilha o vídeo pra chegar logo a nossa plaquinha. Quiser bater um papo comigo quando eu não tô aqui, quando eu não tô trabalhando no meu serviço CLT, tô lá no Instagram, o Leo King. Tem o link aqui embaixo também na descrição, tá bom? É isso, muito obrigado por assistir até aqui. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!